chegou a hora da gente surpreender uma grande fã da Sandy. Como eu já falei, não é uma fã qualquer. Meu Deus. Não é. Vocês querem saber quem é? Eu falei, é muito famosa. Tem DVD, CD, que já teve o clipe analisado no Vale a Pena Ver Direito, já veio no Legendários várias vezes. Ela é super famosa, uma grande cantora. E aí, depois que a carreira dela deslanchou, ela nunca teve a oportunidade de cantar com a Sandy. A gente nunca se encontrou em nenhum programa de TV, nada. Então isso vai mudar hoje. Vocês já viram a foto aí quando a Sandy estava falando quem que era, né? Ela mesmo. Taeme, da dupla Taeme e Thiago, vai entrar aqui no palco para realizar esse sonho. Vocês imaginam o quanto ela ama a Sandy? É o seguinte, como é que a gente armou essa surpresa? Porque é difícil hoje em dia você conseguir dar um balão em artista, é enganar, difícil. É difícil. Muito, né? A Taeme veio pra Record achando que ia gravar uma entrevista com a Ticiane Pinheiro pro Hoje em Dia. E aí a gente mobilizou, a Record inteira, porque elas estão no estúdio com a Ticiane armando uma entrevista pra ela, pro quadro, um suposto quadro dela no Hoje em Dia. Aliás, um beijo pra Tice, óbvio que entrou no esquema com a gente. Nossa parceiraça, tá ajudando a gente muito. Então, vocês estão vendo as imagens aí agora. A Ticiane com a Taeme, ela tá se preparando pra começar essa suposta gravação. E aí, quando tudo estiver acontecendo, né, quando a gravação estiver rolando, eu vou invadir o estúdio lá e vou trazer a Taeme pro palco do Legendários. E aí, eu não sei qual vai ser a emoção dela, mas vai ser grande. Ela vai realizar um grande sonho da vida dela, que é cantar com a Sandy. Como será que ela vai reagir, hein? Que a entrevista com a Taeme já começou. A Ticiane começou a entrevista ali, hein? Ó, pra quem chegou agora, a gente tá prestes a realizar um grande sonho da Taeme, que é cantar ao lado da Sandy. Ela nunca fez isso. E a Sandy é a maior inspiração na carreira dela. Sua maior ídola. Ela acha que veio dar uma entrevista pra Ticiane Pinheiro no Hoje em Dia, que vocês estão vendo aí a imagem, mas é tudo mentira. Então ela não tem ideia do que vai acontecer. Sandy, vamos fazer uma surpresa direita? Uma surpresa com tudo que tem direito? Vamos. Então, é pra eu ir com você? Não, eu acho que é melhor você ficar aqui atrás da porta, pra ela não ver você, pra ela cuidar do degrau. Ah, atrás da porta. Isso, atrás da porta aqui. Porque daí eu vou trazer ela pra cá, ela não vai saber o que tá acontecendo. Sim. Até que a porta da esperança vai abrir. Quando eu sair do estúdio, você pode ficar. Tô indo, hein? Tudo pronto? Posso ir? Ok, vamos lá. Então, ó, daqui a pouco a gente volta, meus irmãos. Espera aí. Gente, a gente já volta. Só que vai ter que dar certo, hein? Vai dar certo. Vai ser bonito. Olha só, gente. Estamos passando aqui. Olha onde a gente tá passando. Só maluco. Vamos aí, alemão. Tudo bom, gente? Pra você entrar nesse... É o estúdio de Hoje em Dia ali. É pra lá, isso. Bastidores total da Record aqui. Isso daqui é o atrás dos estúdios. Agora silêncio, hein? Estamos chegando. Aí aceitar, ó, tá, pode vir, tá tudo gravando aqui, ó. Um pouco mais delicado, tal. Olha o esquema que a gente armou. Foi um receio meu, mas que... Pra fazer essa surpresa pra Taeme, ela não tem ideia. Quero ver a cara dela quando ela vê eu entrando com a câmera e com tudo. Paraná, onde a gente lançou, então, posso entrar? Então passou logo esse medo que eu tava nesse conceito da galera. E não teve. Moral? Que produção? Agora você se inspirou em alguém, assim, pra você cantar? Você realmente... tem alguém que você sonhava e que você imaginava? Ah, eu quero ser como essa pessoa. O que você tá fazendo aqui, meu? Olha só! Tudo bem? Oi! Falei, eu errei alguma coisa. Alguém da produção veio aqui, só dei uma olhadinha de lá. Tice, dá um beijo, meu amor. Eu vim visitar vocês aqui. Esse quadro novo da Tice é muito legal. Você fazendo com a Taeme, falando sobre sua carreira, sua vida toda, né? Mulheres incríveis, só mulher poderosa. Só mulher poderosa. Ela tá aí arrasando no sertanejo. E é tão bom ver se tá começando com alguém que realmente merece. Obrigada. Agora, sabe o que eu vim fazer aqui? Você não foi chamada para participar do Hoje em Dia. Você tá aqui hoje porque você vai participar do Legendários. E nesse exato momento, a Tice, nossa parceiraça, sabia de tudo, tá aqui com a gente desde o começo. Verdade. Aliás, muito obrigado, meu amor, sempre. Nossa querida Tice. Eu vou levar você pro palco do Legendários agora. Sabe para quê? Você vai realizar um sonho da sua vida. Nesse exato momento. Meu Deus do céu. A cara dela. Eu adoro isso. Eu adoro. Você tá preparada? Tô. Tice, vamos levar ela pra lá. Meu Deus Vem. Do céu. Bora, tá aí. Você não imaginava isso, imaginava? Não, claro que não. Não tinha a menor ideia que isso ia acontecer. Não. Não tinha a menor. Não. Eu sei, vem que a gente vai conversando. Você ainda não explicou o que vai acontecer.
aconteceu? Não vou explicar, eu vou falar lá. Ai, vou falar lá. Parado, já. Gente, vem cá, tem uma câmera aqui pra cá, pra cá. Pro outro lado, ó. Eu já ia sair pela outra porta, abrindo um outro caminho aqui. Gente, obrigado. Vocês foram demais. Toda a produção aqui, ó. Nossa. A gente mobilizou a Record. Obrigado, Bruno, galera do Hoje em Dia. Esse quadro valeu muito pra você, hein, mulher? Nossa. Mas, ó, quando você fizer esse quadro, você pode chamar a Taeme, hein? Agora, Taeme, me diz uma coisa. Eu sei que ao longo da sua vida você teve grandes influências musicais, né? Pessoas que você admira, que você ouviu crescendo. E eu sei que tem uma, dentre tantas pessoas que te inspiraram, que é muito, muito, muito especial para você. E que você tem um sonho guardado que você nunca conseguiu realizar. Vem aqui comigo. Vem aqui comigo. Gente, eu tô nervosa. Oi! Oi! Olha os canjica, tudo maluco. Dá um microfone pra ela. Você vai entrar agora aqui no palco do Legendários. Tice vem junto com a gente. Oi, gente! Uma salva de palmas pra Taeme. Eu quero que você venha até aqui. Vem aqui comigo. Linda! Taeme, como eu tava falando ali, eu sei que tem uma pessoa que você tem um sonho guardado de muitos anos, da sua vida inteira, que você nunca conseguiu realizar de cantar junto com ela. Então, nem conhecer. É, depois que você fez a sua carreira, só conhecia como fã. Linda. Já sabe de que eu tô falando, né? Só pode ser, né? Então, por favor, pode abrir a porta e entrar no palco do Legendário. Gente do céu, continua maravilhosa. Eu já te enchi tanto saco, você não tá entendendo. Hoje eu vejo. Hoje eu atendendo os fãs, eu falava, meu Deus, que dó. Só eu entrava no camarim. Assim, a importância da Sandy na sua carreira, assim, se você pudesse resumir brevemente isso. Porque eu vejo você no palco, a sua postura. Eu vejo muita coisa da Sandy, assim, né? Eu que conheço Nossa, há tantos anos. Ela nem sonha, mas ela foi tudo pra mim, tudo mesmo, porque eu comecei a cantar por sua causa, mas olha como Deus é, eu falo isso muito, eu acredito muito na lei da atração, eu queria tanto ter uma carreira como a dela, que eu formei Taeme e Thiago, depois na dupla de homem e mulher, é muito absurdo isso, atraiu a vontade, o pensamento, esses dias que eu levei em consideração, eu falei, gente, eu virei um Sandy Júnior mais velho, assim, né, eu queria tanto que eu consegui. Agora é o seguinte, a gente sabia desse seu sonho, dessa sua vontade, e a gente conseguiu montar tudo isso. Quero agradecer todo mundo que participou. Obviamente, a Ticiane Pinheiro, minha querida, que veio aqui para ajudar a gente. Obrigada, foi um prazer, porque eu sou fã dessas duas, sou sua fã também, minha, um grande amigo. E realmente participar disso, na hora que me fizeram o convite, eu falei, gente, é emocionante, eu até chorei aqui. Porque realmente eu sabia do amor dela por você, de toda a trajetória, toda a história que ela contou pra mim. Então, realmente, ver esse encontro, eu queria estar aqui, sabe? Agora, agora falta a gente ver esse encontro funcionar, não é? Vamos ver. Vamos realizar esse sonho de uma vez? Ai, senhor. Vamos fazer? Vamos. Sandy e Taeme, ao gente, vivo no Legendário. Tá preparada? Nossa É senhora. Sem ensaio, sem nada. Respira fundo. Vamos e vamos realizar esse sonho. Sandy e Taeme, ao vivo no Legendários. Destinos que se atraem pra desencontrar, segredos que se escondem pra tudo acabar. Você desperdiçou o amor, partiu e nunca mais ligou. Você me complicou, usou, fugiu com a minha paz. Foi assim. Perderam
coração. Cê vai me procurar, não volto não. Salva de palmas pra Sandy e pra Taeme. Sandy e Taeme! Eu tinha que ter vindo preparado psicologicamente, dar branca em tudo aqui na frente dela. Mas a gente até na letra, eu não lembrava como é que cantava, a melodia, sempre que imagina. Ah, mas a gente não é a porta da esperança, mas nossa porta abriu aqui e a gente realizou um sonho, né? Ah, obrigada, obrigada de coração. Nossa, eu parece que eu vou acordar, parece que não vai. Toda vez era assim, né? Já aconteceu isso com vocês, fãs? Sonha, sonha, a senhora vai lá ver, acordou. Acordou. É sonho. Tizi, vem aqui, Tizi, vem aqui com você. Vai ser a mesma coisa, mas... Não, né? Ai, obrigada. Senhor. Vem aqui com a gente, você faz parte desse momento. E olha, eu espero que seja um momento que você guarde pra sempre. Sonhos realizados são tão bons, né? Quando a gente pode estar perto de alguém que a gente admira e tem uma reciprocidade, né? É tão bom. Obrigada por proporcionar isso. Você também, Tizi. Oh, parabéns, viu? Hoje em dia, de segunda a sexta, às 10 horas da manhã, a Tizi está lá derrubando cenário, dançando, fazendo as maluquices que ela faz e que a gente ama. Agora, pra você guardar pra sempre esse momento, o Mionzinho vai te dar um presente aqui, que é um álbum com as fotos da apresentação que você acabou de fazer com a Sandy. Tem aqui as fotos, desde você lá no Hoje em Dia com a Tizi. Que legal! E as a produção aqui é correria, as fotos acabaram de tirar nesse momento, o bigode estava com a câmera tirando. Porque sonho a gente tem que guardar, né, gente? Sonho é bom pra poder guardar, poder pegar ali as fotos. Eu tenho tudo salvo no sempre, meu celular, né? Gente, as fotos, todas as vezes que eu entrei no seu camarim, fica no celular até hoje. Ó, então você guarda com muito carinho esse álbum desse dia especial, desse momento, pra sempre. E foi muito bom poder proporcionar isso pra você. Obrigada, obrigada de coração. E você, obrigada por ter representado tão positivamente a minha vida, assim, porque você influenciou muito, mas muito positivamente. Então, assim, pensa que a tua responsabilidade foi muito grande, porque você influiu muito, muito, muito na vida de muita gente. E só bem, só bem. Que coisa só boa. Fez o bem. Parabéns. Gente, maravilhosa. Parabéns. Taeme! Maravilhosa. Parabéns. Dá um beijo aqui, Taeme. Obrigado. Tizi, dá um beijo, Mionzinho. Uma salva de palmas pra Taeme, pra Tizi. Acompanha elas, Magro. Vem cá, me dá um beijo. Obrigado, viu, meu amor? Até mais, gente. Obrigado sempre pela obrigada, sua parceria. Gente. Tá linda, sempre maravilhosa. De segunda a sexta, às 10 da manhã, arrebentando hoje em dia. Mionzinho, acompanha elas. Um beijo. Palmas pra elas.